pessoal, beleza? Estamos começando mais um vídeo no Rebaixados Elite Brasil. Lembrando, rapaziada, pra vocês aí, seguir nós lá no Instagram e já deixar aquele like maroto. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí e ativa as notificações. E é o seguinte, rapaziada, já tá liberado pra todo mundo a atualização já, pra você que não sabe. É, só não sei agora se tá iOS, tá, mas pra Android já foi liberado ontem, né, rapaziada? Em torno de umas 7 horas da noite. E é o seguinte, mano. A gente vai fazer, vamos lá pegar a BMW 8, vamos montar um paredão nela e vamos ligar lá na favela, fechou? Estamos aqui saindo de casa. O ruim que é o seguinte, rapaziada, ó, que, mano, a loja dessa casa é longe demais e tá andando a pé. Lembrando, rapaziada, que quiser mais sugestões de vídeo, já deixa nos comentários do vídeo e também vou mandando lá pra nós no Insta. Tem uma ideia que um inscrito me falou da hora e a gente vai lançar hoje ela, hein? Vamos lá? Rapaziada, negócio é triste, rapaziada. É triste, ó. Tá vendo, ó? Andando aqui, tem uma barraquinha nova aqui, mano. Isso aqui acho que eu nunca tinha visto, não. Dá pra não ligar o som aqui também. Vamos lá andar? Andar um pouquinho? Ah, a carretinha já tá aqui, já tá na bala. Na atualização já parece ter colocado um portão aqui, mano. O que vocês acham? O portão seria bem mais... Ficava bem mais da hora, né, rapaziada? E também tem a casa, tem o interior também, né? Ó, tem um negócio aqui, ó. Ah, um registro. Não cheguei a reparar nisso, não. Então, vamos lá pra loja. A cidade está em clima de Natal, como vocês podem ver. Tem árvore de Natal pra tudo quanto é lado. Até no bar do Zé tem árvore de Natal. Na prefeitura, tem na delegacia. Na casa na piscina que eu mostrei pra vocês, tem também. Rapaziada, ficou sensacional. E a loja, então, nem se fala. A loja ficou muito bonita com essas árvores de Natal. E eles tiraram o carro principal, que seria o Camaro, e colocaram a BMW i8, né? Então vamos lá comprar ela? Aí, ó. Pesado, né, rapaziada? Atualização que todo mundo aguardou e até que fim saiu agora, assim, pra todo mundo. Então vamos lá pegar a nossa BMW i8. Vamos comprar aqui. E ela já tá no kit, rapaziada. Já comprei essa no kit, já que a gente fez o vídeo lá. Ó, olha só como ela vem. Já vem no Nazaro grande. Já vem com somzinho básico, ó, tá vendo? Ó, quer ver? Os alto-falantes também já tá na porta. Vou mostrar aqui pra vocês novamente, ó. Tá vendo? Pesado, pesado, né? E agora eu quero ver, a gente fez no GTA V a BMW 8 carregando som. E a gente vai fazer agora aqui no Rebaixados Elite. Ó, vou até baixar os vidros, mano, que eu gosto de sempre andar com vidro... É vidro? Isso. Com os vidros abertos. Mano, aqui tem um negócio, ó, de teto solar. Será que esse carro tem? Vai sair alguma coisa, atualização? Mano, é porque assim, eu não vi ainda aqui mexer nada. Ó, acho que pode ser algum bug também. Ou pode sair, né, rapaz? Alguma atualização aqui, ó. Vamos lá? Vamos lá equipar a nossa carretinha. Não sei se eu vou fazer atualização nesse som. Eu acho que não, mano. Acho que eu vou deixar desse jeito mesmo aqui. E vamos equipar lá para deixar idêntico as rodas do mesmo jeito. E deixar aquele paredão monstro que vocês tanto gostam. Então vamos lá? Ó. Rapaziada, depois dessa atualização, qual carro que vocês gostariam também no jogo que tivesse? Já deixa aqui nos comentários do vídeo, beleza? Então vamos lá, rapaziada, na loja. Ainda não cheguei a ver a loja ainda de... Pra gente mexer na nossa carretinha. Ó, o posto de gasolina, vamos dar um rolezinho aqui, ó. Mostrar pra vocês, ali o hospital também tá do mesmo jeito. Aí, ó, as árvores de Natal, cidade decorada, ficou bem legal, né? Olha lá, tá vendo? Ó, aqui é o estacionamento do hospital. Aqui é a delegacia, vamos passar perto da delegacia, como não tá com sensor nem nada. A gente passa de boa. Olha lá, tá vendo? A cidade ficou bem mais bonita, mano. Ficou da hora. Gostei pra caramba. E vocês? O que vocês acharam aí? Ó, mano. Quer ver aqui, ó? A loja. A gente tem que chegar lá na loja. A loja é lá do outro lado da avenida. Então vamos por aqui. E a BMW anda muito, viu, rapaziada? Não anda pouca coisa, não, hein? Ó, qualquer aceleradinha, ó, ela já dá 100 muito rápido.
Ó, quer ver? Eu quero que você deixe também, rapaziada, nos comentários o que você achou da atualização, qual ficou, o que vocês aguardaram mais, se você gostou bastante, enfim. Deixa aí, beleza? A opinião de vocês. Então a gente vai mexer na carretinha, qual roda que a gente vai deixar. É claro que a gente vai deixar com a roda igualzinha da BMW i8. Ela seria a última. A última, se eu não me engano, agora a última era 77. Então agora é 78. A gente vai deixar aqui. Quer ver, ó? Aí, a roda igualzinha. Ó, vamos aumentar o aro. Aqui nós vai ter que diminuir, porque na carretinha roda grande não fica tão legal. Vamos ter que aumentar o aro também. Dá um pouquinho aqui. Então é o seguinte, aqui seria da roda, tanana, tal. Aqui seria a cor da... Ah, tá, a cor aqui, ó, que a gente quer mexer. Ó. Agora sim, ficou idêntico. Deixa eu ver agora que a gente pode mexer. Aqui seria a cor da roda, né? Cor da roda? Isso. Mexemos aqui. Agora a cor da carretinha, vamos deixar o quê? Ela branca, vamos deixar um metálico não, deixar sem brilho, ó. Deixar a carretinha sem brilho, com brilho, deixar com brilho, né? Pra ficar igual da BMW. E agora a gente vai mexer sim, agora nós vamos mexer no som. Qual o som que a gente vai deixar nessa BMW 8, ó? Tem tantos, rapaziada, tem vários som. Eu acho que eu vou deixar esse aqui, ó. Esse aqui na BMW, ó. O que vocês acham? Tem esse aqui também, tem esse aqui que é o tradicional. Esse aqui, pode ser também. Vou deixar esse aqui, pronto, vou deixar esse aqui, que esse aqui é bem maior. E aqui seria as cores das luzes, eu vou deixar azul. Deixar azul. Eu acho que eu vou deixar também a cor do paredão, vou deixar branco. Branco? Deixa eu ver. É, vou deixar tudo branco. Os alto-falantes eu vou mudar para vermelho. Que eu gosto pra caramba desse alto-falante vermelho. A cor da corneta, vou deixar preto. E a cor dos tweets, deixa eu ver qual cor que a gente pode deixar. A gente pode deixar uma cor verde. É, vamos deixar um verde só pra dar aquela clareada. Aí, ó. Agora sim, hein? Será que esse verde vai combinar? Não. Vamos mudar. Vamos deixar vermelho. Pronto, vermelho. Aí, fechou. Fechou o nosso som. Aí, rapaziada, olha o som da BMW 8, mano. Olha só que da hora. As rodas combinando, como falei pra vocês. A cor do paredão, a cor da carretinha. Tudo igual pra gente poder aí ligar o som. Ó, ficou bacana, hein, rapaziada. Combinou pra caramba. Eu acho que tudo branco não fica legal, né? Eu acho que seria mais interessante deixar esse som preto. Eu acho que vai ficar mais legal. Aí, ó. É isso mesmo que eu vou fazer. Acho que vou modificar esse som para preto. E eu acho que vai ficar bem melhor, porque tudo branco não, né? Vamos deixar aqui preto, calma aí. O som, isso seria o som. Vamos ver como é que vai ficar aqui. Ele preto. Aí, ó. Ah, só que aqui eu teria que mudar a cor da corneta. Deixar amarelo, deixar azul. Vai combinar com o carro, azul. E as cores do Twitch eu vou deixar azul também. Não, eu vou deixar branco. Pra dar aquele destaque. Deixa eu só achar aqui. Aí, beleza. Tá vendo? A cor do alto-falante, se eu mudar, será que vai ficar melhor? Vamos ver. É, todo branco. Ó, todo vai ficar bem melhor. Pronto, rapaziada. Montamos agora sim. O som está completo da nossa BMW i8. Agora sim, ficou bem mais bacana. Ó, ficou bem parecido igual. Como a carretinha ela é branca e assim do carro no, ele é preto, né? Combinou com o som. Agora sim, ó. Agora a gente vai ter que sair do carro. Levantar um pouquinho só a carretinha. Aí, ó. Agora sim, rapaziada. Agora sim a gente pode ir lá pra favela pra poder ligar este som. Aí a BMW. É, rapaziada. É brincando. Vou deixar até dentro ali ligado também. Ó, tá vendo? Vou dar um esticão. Quer ver? Com a carretinha e tudo. Ó, vamos lá, calma aí. Vai nascer aqui devagar. Opa. Deixa eu centralizar o carro. Beleza, centralizamos. Vamos dar um pouquinho assim, ó. Pra ver como é que é. Opa, opa. É, rapaziada, com a carretinha aqui o negócio fica muito fácil. Nossa, até bati o carro. Ó, vamos andar. Ele também tá um pouquinho baixo.
Então vamos lá. Chegar aqui, ó. Opa. Vamos chegar aqui, entrar na favela. E chegar lá, não vai arregaçar o som, botar no último volume. Opa, calma, calma. Ó, mudamos com calma, vamos dar seta. Entramos. Ixi, rapaziada, ó. Eita, a polícia, mano. Eita, a polícia, será que eles vão parar nós? Nós tá de BMW, né? Será que eles vão parar? Aí, rapaziada, ó, vamos passar com cuidado. Aí, passamos, ó. Vixe, os caras fizeram comando logo em frente da favela, mano. Na parte de trás, ó. Pra ver que eles nem pararam nós. Ó lá, ó. Vamos lá, ó. Vamos andando, vamos andando. Ó lá, ó. Eita. Nossa, mano. E agora, hein? E agora? O que a gente faz, hein? Se eu for ligar o som, vou ter que ir lá pro outro lado. Virar o som e virar o som pro outro lado. Eu acho que eu ligar o som aqui na favela. Olha lá, vamos ver, rapaziada. Vamos ver onde a gente pode ligar aqui. Quer ver? Vamos ligar aqui no finalzinho, ó. No finalzinho dá, ó. É, aqui dá, ó. Aqui dá, ó. Bem no finalzinhozinho mesmo. Beleza, vamos deixar desse jeito aí, ó. Aí, ó, vamos soltar aqui a carretinha. Só aberto, só pra quebrar o galho mesmo. Olha lá, ó. Pra deixar de disposição. Vamos aqui sair do carro. Vamos abrir a porta dele também. Aí, ó, como abre, fica bem legal esse carro. Aí, ó. E agora nós vai ligar o quê? A carretinha, moleque. A carretinha vai ligar, hein? Aí, ó. Então, rapaziada, dá uma ligação nesse som desse paredão. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa aquele, como falei pra vocês, deixa aquele like maroto. Não esqueça de compartilhar o vídeo. Compartilha pra todo mundo ver a BMW com a carretinha de som. E ativar sempre as notificações pra vocês sempre ver vídeos novos, beleza? Rapaziada, não esqueça também de comentar o que você achou, o que vocês querem para o próximo vídeo, beleza? Vou ficando por aqui, um forte abraço e fui!